Discos raros e alguns nunca lançados fazem parte de mais uma coleção que está sendo reeditada pelo titã Charles Gavin. O projeto já conseguiu trazer para a era digital mais de 100 discos e inclui artistas como Cassiano, Carlos da Fé, Frenéticas e Secos e Molhados. Até surgir a madrugada, vou venerar a minha amada. A ideia começou há mais ou menos uns 4 anos atrás. E ela surgiu por causa que eu notei, assim, a ausência de muitos discos legais, né, em CD. E chega a uma poderosa conclusão de que os blacks não querem ofender a ninguém, brother. Eu parti de um critério pessoal, assim, de discos que eu acho importantes. E abri, assim, abri para outras pessoas, perguntei para donos de loja, para jornalistas, para pessoas de outras gravadoras, que discos eles achavam que deveriam voltar para os catálogos. E essa primeira série que saiu pela Warner chamou-se Dois Momentos, que eram dois discos e um CD. Eu montei um repertório, eu não podia também fazer uma coleção com 50 títulos, eu tive um número restrito, eles me deram o número de 15. CDs, que eu consegui colocar 30 discos dentro desses 15 CDs. E esse projeto me deu muito prazer, assim, porque esses discos são muito importantes, esses dois discos do Secos e Molhados, que vendeu mais de 50 mil cópias esse primeiro projeto, que acho que foi que eu tive muita sorte, né? Foi o meu primeiro projeto, vendeu mais de 50 mil cópias, um número muito grande para disco de catálogo. Está se resgatando uma parte muito legal da música brasileira, dos anos 50 para cá. Isso a ver que a música brasileira não é só isso que é produzido hoje. Não é só o sucesso de hoje, entendeu? É o sucesso de ontem e o não sucesso de ontem também. E tudo que foi feito e que não necessariamente tocou no rádio ou foi sucesso. A melhor